Antes de assistir ao vídeo, não esquece de deixar o seu like e caso seja a sua primeira vez por aqui, se inscreve no canal e acompanhe tudo o que acontece no Tricolor. Se fosse assim, seria ótimo. É, nossa equipe foi bem, acredito que quando a água começou a baixar, a gente melhorou bastante no jogo, facilitou bastante para o nosso toque de bola. E acredito que um 4-0 num clássico dá bastante confiança para o time, que a gente possa manter esse nível e ir ganhando as próximas partidas. Claro que é muito cedo, né? É um princípio de trabalho do Crespo, mas a gente já vê um São Paulo diferente, não só no esquema tático, que ele gosta de três zagueiros, mas é um espírito diferente? Acredito que não. Os jogadores são os mesmos da temporada passada. O estilo de jogo é com certeza diferente e a gente também está bem empenhado para ganhar esse campeonato. Tá precisando de férias, não? Ainda não. Bom, aqui tá falando com a gente, veio falar com a gente. Ah, isso é claro que é só o primeiro jogo do Ariel Holan, começo de temporada, mas um 4-0 num clássico, tem Libertadores terça-feira, já começa pesado, pressão? Mesmo sendo o início de um trabalho, um time recheado de garoto, isso não serve de desculpa, a gente não pode admitir perder um jogo, né, dessa forma, mesmo com o campo alagado, e o que a gente trabalhou na semana não foi possível colocar em prática. Jogar aqui no Santos é sempre uma pressão enorme, que a gente está acostumado com essa pressão. Agora a gente precisa superar essa derrota, que é difícil, é complicado. Perder um jogo dessa forma, ainda mais um clássico, mas a gente precisa se reerguer, porque terça-feira a gente tem um jogo importante. Claro que o primeiro tempo e conseguiu fazer um gol. É difícil explicar. Cada jogo é um jogo. Ali a gente encontrou dificuldades dentro da partida. Não conseguimos, como eu falei, colocar em prática o que a gente tinha trabalhado e a gente acabou sofrendo. Obrigada.